vamos ver como estão neste momento os primeiros classificados. Schumacher lidera. Barrichello vai em segundo. Raikkonen, terceiro. Em quarto lugar, Massa. Juan Pablo Montoya está mesmo atrás dele. Klein é o sexto. Fisichella, sétimo. E Alonso é o oitavo. Massa é agora oficialmente o homem mais rápido no primeiro setor. Foi o tempo mais rápido nesta sessão no segundo setor. Felipe Massa da Sauber estabeleceu o melhor tempo no segundo setor. Os pilotos da frente aproximam-se da bandeira de xadrez. Felipe Massa conseguiu, cruzou a meta em primeiro lugar. Atrás dele em segundo chega Michael Schumacher. Rubens Barrichello em terceiro lugar.